Que vai uma caixa aqui, pessoal, ó, pra coletar a água que vem lá da... água que vem da Minas Gerais aí, ó. Vai ser coletado aqui nessa galeria aqui, ó, nessa caixa. A galeria vai ser feita aqui, ó. Aqui vai ser feita uma galeria grande aqui, ó. Se não me engano é 4x4, se eu não me engano. E aí ó, da Minas Gerais vai ser coletado aqui nessa entrada aqui, ó. E aí, pessoal, evite de vir pra rua Juninho Preto, porque pra não atrapalhar o trânsito, né, pessoal? O pessoal tá trabalhando aqui, não atrapalhar as obras. O pessoal tá trabalhando, é meio complicado. Então, assim, ó, quem souber de alguém que esteja vindo pra cá, evite de vir. Tá, pessoal? Um abraço. Fui. Aí, gurizada, olha só. Olha de água parada, de esgoto. Sim. Claro, tudo vai ser engatado, tudo vai ter umas caixas grandes, tipo umas galerias. É o que ele... Daí a água vem, sim, pega, e vai embora. Exato. Lá na rua Maranhão vai ter uma baita galeria. Ali onde tá na caixa ali vai ter uma baita galeria. É. O cara é prático, hein? Sim, aí pessoal, assim ó, essa tubulação aí, pra quem tá em dúvida, ele vai sair aqui da onde ele tá entrando, que vai dar pra duplicação ali, ó. Ele vai correr esses canos aqui, ó, e vai subir toda aqui, ó, e vai chegar lá na Piauí e vai dobrar em direção a Rio Branco. E na Rio Branco ele vai chegar e vai em direção à Rua Maranhão. E vai duplo aqui, ó. Ele vai duplo, pessoal. Vai resolver os problemas do desalagamento aqui, ó. Vai estar show de bola. A FZ tá aí, ó, de parabéns. A gurizada tá bombando aí, ó. Tá trabalhando a todo vapor. E vamos lá, gurizada. E vamos lá. Estão trabalhando a todo vapor aí. Trazer uma aguinha pro pessoal aí que tá trabalhando no solão aí. E aí, gurizada, vim mostrar pra vocês aqui, ó, hoje, dia 27 de fevereiro, as obras estão bombando aí, gurizada, ó, tá todo vapor aí, ó, tá bombando, tá ficando bonitaço, ficando show da bola. A FZ aí tá de parabéns, tá a todo vapor. Sim, essas aí eu tô fazendo pro pessoal entrar, né? Pra não deixar o pessoal
sem entrada. Tá ficando legal, ó. Mostrando aí pra comunidade aí que a FZ tá a todo vapor, tá? Bota e bota. Tá ficando legal, tá ficando bonito. Olha só quantos caminhões estão trabalhando. Ah, é? Toda hora. Ah, é, isso, essa patrola grande aí, ó, essa aí. Thank you.